Bom, galera, eu vou equipar aqui minha mosqueteira, já tá aqui. Caramba, já veio tudo paro. Nível 6, o exército do esqueleto. Tá com a mosqueteira aqui atrás. Vai ser um bom rush. Arturo. Cavaleiro na frente. Aí já vou pegar do outro lado. Espera carregar aqui porque minha internet tá muito ruim. Bom, então eu vou finalizar. Galera, dá sugestões aí no comentário qual nome que eu posso colocar. Eu vou colocar um aqui de... deixa eu ver. Nudo. Bom, vou fazer mais uma aqui pra acabar o treinamento. Depois do treinamento, fazer uma normal, puxar uma batalha online. Bom, galera, os vídeos todo dia é dois vídeos por semana. Só que, tipo, eu não sei qual que vai ser. Fazer uma batalha aqui, normal. Pegar alguém lá.
deixa o like, se inscreve no canal pra fortalecer o canal. Então, se vocês quiserem que eu traga mais vídeos de outras coisas, coloquem no comentário se vocês querem e de que eu trago. Valeu, falou, tchau!